Olá pessoal, bom, muito boa noite para todos que estão me vendo agora ao vivo. Terça-feira às 20 horas da noite. E se você está me vendo outro dia também, é bom dia ou boa tarde. Bom, vamos lá. Hoje é um dia muito especial que é a minha última aula aqui ao vivo no canal do YouTube sobre partituras. Essa daqui é a 16 aula, e nessa aula vamos dar uma dica de leitura que realmente pode mudar. É fazer você sair do básico né porque vimos até agora como que se lê partitura vários elementos acordes é, sustenidos bemóis, um monte de coisa bom e daqui para frente o que que tem então essa live daqui eu vou dar uma dica para quem for continuar com as leituras em partitura, né, que tem as suas partituras para ler, tem os seus métodos, né? Ou você está precisando de ler partitura, então eu vou dar dica aqui para para você continuar com esse estudo, tá? Então, hoje vou falar sobre tonalidades, como é que a gente pode se virar aí um, aprendendo a leitura por tonalidades, uma dica bem legal e também vamos fazer um resumão aqui do que tivemos é, durante esse curso inteiro aqui, a 16ª aula. Bom, se você está aqui ao vivo e está me vendo bem, está me ouvindo bem, por favor, deixe uma mensagem no chat, né, ao vivo, que eu vou dar uma lida aqui para ver se o pessoal está tá me vendo bem, para ver se está tudo certo, para a gente poder continuar aqui com o nosso conteúdo, com a nossa live de hoje, a última live sobre partitura. Tá? Então, é, foi um curso sequencial aqui, né, um curso sequencial semanal. Que é onde demos a base, o, o, tiramos o pessoal do zero, né? o, o, os alunos que estão acompanhando aqui do zero até saber decifrar uma partitura aí, uma partitura melódica, uma partitura com acorde, saber achar as notas, tudo. E depois vem o trabalho individual de cada um, que é o treino, tudo bem? Então vamos falar sobre esses assuntos hoje, deixa eu ver aqui os comentários. Uh, vamos lá, ó, tem o José Antônio Félix que está aí, firmaço nas aulas, o José Santos, boa noite, né? O Edilson Mendes, boa noite, professor e colegas. Estou aguardando essa última aula com muita alegria de ter aprendido um pouco de partitura com o professor Haroldo. Eu que fico extremamente agradecido em poder ensinar para vocês, né? Edilson, muito obrigado pela mensagem. A Estela aqui, boa noite, professor. Boa noite, né? É, José Honorato também tá aí, tá firmão, pessoal. Tá firmão na, nas aulas. Ailton Rock dos Santos, boa noite, professor e alunos. Vamos aprender mais um pouco de música. Santino também tá firme nas aulas. Boa noite, ah, vamos lá. Professor Antônio Mersk, boa noite. Que esta não seja a última aula de partitura para todos. Ele até é PPT, ó, que legal. Já, já tem até o, as abreviações. Precisamos de mais algumas aulas resumos, revisando os assuntos tão bem ministrados pelo professor Haroldo. Obrigado, professor. Olá, Antô. professor Antônio Mércia, obrigado pela sua presença aqui. É, essa vai ser a última aula sequencial aqui. Eu estou pensando em pelo menos fazer. Tem alguns outros assuntos aí que, que a gente pode encontrar na partitura, pegar alguns elementos de solfejo a mais. Daí eu faço um, um, mais aulas aí e pro final da live eu, eu, eu vou conversando aqui com vocês como é que pode ser esse esquema. Tem alguns vídeos que eu posso simplesmente postar no meu canal e seguir em frente também falando sobre partitura. Não precisa ser uma live de ocupar uma hora de aula, tá? Mas esse começo é bem importante, que, que, que o início da partitura é uma coisa extremamente é, complicada para algumas pessoas né que não tiveram essa oportunidade, então, esse início, essas 16 aulas, eu fiz questão de fazer ao vivo para é, dar uma segurança para quem sempre quis e nunca conseguiu sair daquele negócio de entender na teoria, mas na prática não faz nada. Tentei juntar isso daqui. José Santos, legal, tal, tudo ok. José Itamar, está é... É, tudo ótimo como sempre. Aí eu tô vendo e ouvindo bem, então, legal. Tivemos a confirmação do pessoal que está ao vivo aqui na terça-feira, às 20 horas, é... que tá tudo legal. Então, vamos continuar com o nosso assunto aqui. Vamos continuar com a nossa aula. Então, é... hoje vou fazer um resumão do que foi. Né? Então, vamos colocar aqui. Ops, aqui, vamos lá. Eu estava conferindo, então vamos ver. Ó, só para vocês terem noção, para vocês que acompanharam, o que, que nós tivemos nesse curso completamente gratuito, né? Então, o curso Partitura para Todos está disponível no YouTube. Vai ficar disponível essas 16 aulas, né? não sei até quando, mas vai ficar disponível. Tá? Então, tem mais de 16 horas de aulas. Olha só. Mais de 16 horas de aula tivemos, né? Contando com hoje, né? 16 horas de aula, daí é, conteúdo tirado de métodos atuais, tá? É, tem muita gente que aprende partitura com o método Bona, com outros métodos antigos, tá? E eu aqui, no início do curso, eu mostrei para vocês a bibliografia que eu me baseei para é, elaborar esse curso adaptado aqui para internet, né? Para lives. Então, para a gente interagir e aprender também ao mesmo tempo. Então, são, eu baseei em métodos atuais, tá? É, coisas da Berkeley, né? uma universidade lá dos Estados Unidos, coisas que eu, eu aprendi na minha faculdade na, na Unicamp, quando eu fiz Unicamp de Música. E, e alguns outros métodos que eu mostrei para vocês. Então, é, é o diferencial aqui. Tá? E também, se vocês acompanharam até aqui, eu sempre deixei o um material disponível no meu site, o, o apostila, né? Cada aula eu fazia algumas páginas e no total deu 71 páginas de material completamente gratuito para vocês. Tá? É um livro, eu estou dando um livro para vocês. Tá? Então, de graça. 16 músicas com as duas músicas de hoje, né? as músicas simples e deu a quantidade de aulas de músicas, né? Então deu 16 músicas né? contando com as duas de hoje. Se vocês forem ver lá a primeira musiquinha lá que eu tinha inventado para ensinar as notas na corda Mi e somar com todas as músicas de todas as aulas, são 16 músicas, completamente gratuito também. Eu passei técnicas de leituras aí que você não lê nos, nos livros, porque o livro está lá, está né, seguindo uma abordagem, mas a maneira como é passado, que são as técnicas de leitura, é que fazem a gente aprender na prática. E eu passei essas técnicas aqui para vocês e ainda vou passar mais uma hoje. E também é, eu dei uma introdução para quem quer ler partitura. Com solfejo, ou seja, cantarolando as notas, né? Eu dei uma introdução. Talvez essa parte aqui eu ainda faça mais vídeos, não sei quando, não sei como, é, se vai ser live, se vai ser abordado. Isso daqui precisa de muito treino, só que tem pouca procura na internet, porque nem todo mundo sabe que o solfejo é uma das coisas mais importantes para você treinar na música. Se você quer se desenvolver e é que assim, seu. É, mudar realmente seu nível treinando o ouvido, ter que treinar solfejo e isso não dá visualização no YouTube, infelizmente. Mas eu estou falando para vocês, que são os meus alunos, que o solfejo é uma das coisas que resolve os nossos problemas na música muito mais rápido que a gente imagina. Dá trabalho? Dá. É fácil? Não é tão fácil assim, mas com método e com paciência, com treino recorrente, a gente evolui o nosso ouvido e a nossa percepção musical e tudo vai ficando mais fácil. A gente escuta uma música e já sai tocando para quem treina muito solfejo. Leitura aplicada no violão, que também aprendemos, né? No violão na guitarra, se você toca guitarra, tem até o baixista que estava vendo aqui, o Charles, então é, você pode aplicar a mesma ideia para outros instrumentos, só que demos um enfoque a mais aqui para o violão, que é o público do meu canal. Então, tudo isso gratuitamente, né? é, e está aí disponível. Agora, o curso Partitura para Todos também vai ficar disponível no meu canal do YouTube. Né? É só você entrar lá, né? Uh, deixa eu colocar aqui para vocês verem. Uh, Deixou aqui. Aqui está o meu site. Deixa eu mostrar. Para quem aí não sabe mexer no YouTube, você entra lá, no, no digita do Ribeiro, né? Haroldo Ribeiro Violão. E você vai achar o meu YouTube aqui. E aqui, eu organizo, né, os envios recentes, envios que fazem sucesso, e a terceira parte aqui é o curso, a playlist. Então tá tudo organizado uma playlist. Se você clicar aqui, você vai cair em todos os vídeos que tem a ver com partitura no meu canal. Os próximos vídeos que tiver partitura do meu canal, eu vou colocar aqui também para vocês, tá? Então tá muito fácil. Só não aprende quem tem preguiça, tá? e é... deixa eu voltar aqui, eu me perdi, aqui, pronto. Ah não, estávamos aqui, pronto. E também tem no meu site os materiais, Ribeiro.com barrinha blog, daí você vai cair aqui. Ó. Então, se você quiser estudar depois, com mais calma, deixa eu colocar aqui de novo para vocês. Então, você vai cair no meu site... Se você colocar o barrinha blog, você vai cair como se apertasse esse botão aqui, ó, aqui em cima, blog. Né? Você cai aqui e aqui estão as aulas com materiais. E o material de hoje já está disponível lá. Vamos lá, beleza? E aqui tá o material, ele não dá para baixar esse material, só se você copiar a imagem, tá? Ele não tá em PDF, ele tá em imagem aqui, mas aí você pode acompanhar por aqui ou né? Você se sabe um pouquinho mais, você clica com o botão direito e copia essa imagem, vai dar uma folha A4 para você imprimir, se você quiser. Tudo bem? Então tá aqui o material de hoje e tudo gratuitamente, novamente. E vamos voltar aqui, deixa eu sair daqui, como é que eu volto? Aqui. E Aqui tenho as músicas, né? Eu dei as 16 músicas. Tem músicas que eu não coloquei nem gravação, porque são músicas extremamente conhecidas, e tem músicas que eu fiz gravação. E para as músicas que eu fiz, as gravações, eu não disponibilizei no YouTube, porque eu tenho um curso chamado Violão Essencial, é um curso por assinatura, uma assinatura praticamente de graça, praticamente de graça, né? Hoje é com uma. Com uma é, menos de um real por dia, você faz um curso de violão com 52 módulos e mais módulos, né? Vão vir pela frente com as gravações também que de, de, das músicas que eu coloquei aqui e muitas outras coisas. Então, se você quer aprender a tocar violão, e também ter acesso a materiais exclusivos, que essas gravações são exclusivas para os alunos. Esse é o diferencial para quem é meu aluno. Tem acesso às gravações para poder escutar a música e ler a partitura. Porque é como se a gente é, aprendesse uma língua nova. A gente tem que escutar o exemplo da pessoa falando a palavra para aprender a ler a palavra. Não dá para só ler a palavra e você não tem a referência do som. Então, para quem é aluno, tá aqui. tá? A maioria das músicas são músicas um pouco conhecidas, então se você não tem a gravação também não tem muito problema, mas para quem quer ter uma gravação, colocar, ler a partitura, colocar, ler a partitura para não precisar entrar no YouTube, é uma, é, é uma vantagem para quem faz parte do violão essencial. Se você não faz o violão essencial ainda, você está perdendo seu tempo, porque lá tem um curso completo comigo, dando aula, tudo separadinho para você aprender a tocar e cantar, e também os elementos da, essenciais do violão. Tá? Então, esse daqui é, foi o curso Partitura para Todos. Muita coisa. Esse daqui eu poderia vender, sei lá, por uns 180 reais, 200 reais, porque aqui tem mais de 16 horas de aula, material. Ó, só, um, só um livro hoje que você pegue de partitura, e, sei lá, esse livrinho daqui que não tem, né, o do Pozzoli, tem até aqui uma fichinha aqui em cima, ele é um livrinho fino. Ele deve estar uns 40 reais. Ele tem o que 50 páginas, 50 e poucas páginas. Esse livrinho daqui vale uns 40, 50 reais, se você achar por aí o pozole. Se você comprar o Pozzoli Melódico, vai ser mais isso daí, uns 60 reais. Então, é, eu poderia vender esse curso que é em vídeo por muito mais, e tá aí gratuitamente para vocês, então, por favor, aproveitem. Então, vamos lá, agora vamos para o nosso tema de hoje, né? É... Saindo do básico, aqui, como é a última aula, então, eu eu, eu tento, vou tentar é, dar a linha para quem continuar sozinho, ou quem continuar assistindo o meu canal aqui, é, consiga fazer... O... consiga evoluir, aprender sozinho. Né? Você já sabe ler um pouco, vai ter que pegar partituras e, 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 e se esforçar e tentar. Pega o um material, revisa e também vai aparecer músicas em outras tonalidades. Então, é, hoje eu vou ensinar como é que você pode aprender a ler por tonalidades, a dica das tonalidades. Então, o que, que é? Quando lemos uma partitura, sabendo quais, notas, quais serão as notas que podem aparecer, tudo se torna mais fácil. Olha só, é aquele negócio é meio que a previsão do futuro, né? A tonalidade serve para gente é prever o que pode acontecer. Não quer dizer que a gente sabe tudo o que vai acontecer, mas já sabendo as notas que podem aparecer, a sua leitura e o seu toque fica muito mais fácil, muito mais rápido. Daí você não vai ficar só catando milho, né, calculando notinha para lá. Você já sabe, putz, eu tô na tonalidade tal. Daí essa tonalidade vai me ajudar a ler melhor a partitura. Então, é, tudo na música a gente faz por tonalidades tanto que para quem faz o meu curso, de novo, eu vou fazer propaganda do curso, que o curso depois de um certo momento, depois de uns 20 módulos, né, que é o, o inicial, sair do zero até o 20, daí você já está saindo de um básico, um do zero, né? E já tem um pouquinho de conhecimento, já sabe tocar algumas músicas. Daí eu começo a ensinar a, a tocar por tonalidades também com cifras, música popular, né? E na partitura não é diferente. Quando a gente aprende por tonalidades, fica muito mais fácil depois Dá um trabalhinho para entender um pouco o esquema de tonalidade, da onde vem, da onde o pessoal tirou isso. Mas depois que você fez duas, três vezes e entendeu o esquema, fica tudo mais fácil. Você vai ver a similaridade entre muitas músicas, tá? Então essa é a intenção dessa aula. Vamos lá, vamos começar aqui. A tonalidade de, de Sol maior, né? Por que, que eu escolhi a de Sol? Porque a de Sol é uma tonalidade que tem uma alteração, um Fá sustenido. Como nós já sabemos as, as, as notas naturais, o Dó, Ré, Mi. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó né? no violão, tudo a gente memorizou isso na décima terceira aula eu falo, faz isso que você muda de nível então tá aí, a gente tá juntando a décima terceira aula com essa décima sexta porque se você já memorizou né? já guardou a escalinha de Dó agora para achar a de Sol é muito fácil, o que? é só mudar o sustenido o Fá para Fá sustenido a escala de sol, a gente começa da nota sol, sol, né, sol, daí vai do sol até o sol e todas as notas naturais, só que colocamos o fá sustenido. E na partitura, a gente identifica a tonalidade de sol pela armadura de clave com o fá sustenido, né, o sustenido aí está representado na linha do fá, onde a nota fá vai aparecer. E do lado ali tem o diagrama da escala no violão. Então vamos lá. A dica é essa. Se você sabe as notas aqui no braço do violão, na hora de ler, você não vai se enganar na hora de tocar. Tá? Então vamos lá. Então vamos aprender esse, essa, essa, esse desenho da escala de sol aqui. Tá? Primeiro a gente vai no violão. E depois a gente vai. Para a partitura, para ler na partitura. Então, aqui, né? vocês sabem que esse diagrama daqui é um esqueminha do braço do violão. Já mostrei nas outras aulas. E aqui estão as notas é, da escala de sol na primeira posição. né? Então, deixa eu mostrar aqui pela outra câmera. Né? Vendo lá de baixo que tudo na. Ixi, parece que está atrasado agora de novo o. O, o vídeo, é só começar a live que ele atrasa o vídeo. Bom, vamos lá. É, lá embaixo é a sexta corda, tem o 3 na bolinha branca, né? Então é o tom aqui, Sol. O Sol da corda mais grave. Daí se você ler por corda depois dessa, então a gente começa pelo tom, o Sol. Sol, Lá Lá é a quinta corda solta. Si, dedo 2, dedo 3 Daí foi para a quarta corda solta, dedo 2 na segunda casa, e aqui ó, se fosse a escala de dó seria o Fá natural, porque na escala de Dó tem o Fá natural. Daí na escala de Sol eu substituo na minha cabeça o Fá natural pelo Fá sustenido. O Fá sustenido é meio tom acima. Então, o Fá sustenido é aqui com o dedo 4, tá? Com o dedo 4 na quarta casa, olá então, vamos voltar, ó, lá de cima. Sol, lá, si, dó, ré, mi, fá sustenido, tá? Então, digamos que a tonalidade de sol maior, só coloca assim na cabeça. Se você já sabe a de dó, você joga o fá para fá sustenido e pronto, virou sol. E lógico, tem que parar no sol para dar aquela sensação do sol maior. Então, ó, a de Dó é Dó, Ré, Mi, Fá Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá Então todos os Fás que tiver da escala de Dó eu transformo em Fá sustenido virar escala de Sol Aqui é o Fá, eu transformo em sustenido Aqui seria o Fá natural E aqui eu é faço sustenido Então se eu transformar todos os Fás da escala de Dó em Fá sustenido Eu estou na escala de Sol É só começar pela nota Sol Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, sol, lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, sustenido Sol. Aqui eu tô colocando o... a nota Sol mais aguda com o dedinho aqui, tá? Por uma razão, porque a gente geralmente faz esse Sol assim, Sol maior com o dedinho aqui, né? A gente já vai treinando. Tá? É... Nas músicas aparece. Então, para você não pular de dedo aqui para tocar Ré e o Sol, né, eu coloco o dedinho aqui. A maioria das músicas vai precisar dessa técnica daqui. Então, eu já treino a música, a escala, assim. Eu voltei aqui, no, lá no 3, lá embaixo, eu posso fazer o Fá sustenido aqui também, Mi e Fá sustenido e Sol. Né? Então, esse daqui é o, é o diagrama das notas que a gente usa. Mas o mais importante é você ir memorizando aqui com o nome das notas: Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá, Stenido, Sol, Sol, Fá, Stenido, mi, mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Stenido, mi, mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol, Fá, Stenido, Mi, mi Fá sustenido, sol tá. Daí vocês memorizam assim do jeito que eu fiz aqui, né? Vai é, tentar o mais rápido possível se desvincular do, de, dos diagramas de escala e visualizar aqui no violão, tá? As notas, nome de nota. começa Chega uma hora para você sair do básico, você tem que saber o nome das notas que está tocando, todas as notas. Né? Se ficar decorando só a posição de dedo, você vai ficar num patamar que nunca vai sair desse patamar. Tudo bem? Então começa com a escalinha a, a, a se acostumar com o nome das notas aqui. É, e continuando, agora tem por exemplo, eu, vou, eu identifiquei por, aqui na partitura, na música que eu vou tirar, que tem o fá sustenido. Então estou na, na escala de sol maior ou na relativa mi menor, mas não é um assunto dessa aula, mas a gente começa pelas maiores né? Então eu sei que pode estar na escala de sol e todo o fá que eu for tocar vai ser sustenido. E para fazer um aquecimento, para deixar nossa mente ativa, eu aconselho sempre fazer uma, um pouquinho de escala, né, umas 5, 6 vezes subindo e descendo a escala, falando o nome delas em voz alta, para você ir gravando cada vez mais rápido aqui, para na hora de ler uma música, um exercício, você não tenha surpresas. É aquilo que eu falei, a dica da tonalidade, né, lá no início. Se eu sei qual nota pode aparecer, então na hora que eu vou ler isso daqui, eu não vou ter surpresa, tudo bem? Então essa é a ideia. E o aquecimento é para fazer dessa maneira aqui. Ó. Então. Aqui tem um ritmo sugerido, né? Tá em 4x4, daí vai ta-ti, ta, ti ta tá, ti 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 tá. É sempre o mesmo, mesmo ritmo. E aqui tem uma barrinha de ritornelo, quando a gente chegar aqui, pode voltar para o início e repetir. Fica um ciclo eterno, né? Você bate ali no final e volta para in... o início aqui. né? E quando você for terminar, termina no Sol da terceira casa. Daí vamos ler isso daqui. Tá? Então, aqui ó, começa na nota Sol da terceira corda. Já sabemos que essa daqui é a terceira corda. Daqui tem a digitação que estava lá no, no diagrama. Eu coloquei aqui para lembrar. Tudo bem? Então eu só coloco aquilo que é para lembrar. Não preciso colocar tudo. Daí, se eu for tocar isso, vai ser assim, ó. Sol. Yes. Eu falei Fá, na, Fá natural, mas eu toquei o Fá sustenido, tá? Então essa nota daqui é o Fá sustenido. Então eu sei que estou na tonalidade de Sol. E aqui é o Sol. Daí vai voltar Fá sustenido e vai descer até a outra linha, né? Então, ó, vou tocar aqui os dois compassos: Sol, Lá, Si, Dó, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol. Fá, Si, Ré, Dó, Si, Lá daí outra linha sol aqui na partitura né aquilo lá que eu falei acho que na terceira ou quarta aula que esse fá daqui ele é sustenido também quando a gente tem a armadura de clave todos os fás que aparecerem na partitura em qualquer altura serão sustenidos então esse daqui é o fá sustenido com o dedo 4 aqui fá sustenido mi ré dó si lá sol

Umas, quatro, umas três quatro vezes isso aqui aumentando a velocidade mas para você que é iniciante faz devagar esse exercício daí pega esse material daqui e vai treinando é bom dar um tempinho né parar nas notas sol né que tem três sols né tem três oitavas de sol tem esse sol daqui médio tem um sol agudo uma oitava aguda e tem um sol uma oitava grave então, é sempre bom parar no sol porque o seu ouvido vai acostumar com o tom, tá? Daí fica muito mais fácil também de achar a, o tom, né? Depois para você achar tonalidades de música e também é, para achar muitas outras coisas, tá bom? Então, tá, acho, viu que tem uma tonalidade, procura a escala dessa tonalidade e treina ela. Treina até é, toda vez que for tocar, treina um pouquinho de escala. Tá? A escala do tom da música que você vai tocar. Porque isso vai ajudar muito em várias outras coisas. E também para leitura, para não ter surpresas. Deixa eu só ver aqui no, nos comentários. Para ver o que está que acontecendo aqui. Porque essa daqui é uma aula. é, é Uma aula de finalização. Ou seja, tem que estar tá um pouco mais firme com todos os assuntos até aqui. José Itamar. Ah, aqui o pessoal já era de antes, né? Ah, o JR Renato. É, sou o José Renato, ah, tá? que falei do, sobre Strindberg é, passando aqui apenas para dar uma olhada, mas essa teoria ainda é avançada para mim. É, se pegar na 16a aula aqui vai ficar avançada. tá? É, eu aconselho para ficar à vontade com, com essa aula daqui e ver todas as outras na sequência. Manuel de Souza, boa noite, boa noite. Eu fico muito grato pelas aulas. Pô, legal! Ah, bom, não temos perguntas aqui. É, então vamos continuar vamos continuar o pessoal tá, tá ficando fera é, então por favor dá aquele joinha né vocês já viram dei um spoiler ali antes né dá aquele joinha e se inscreva no canal para você não perder as próximas aulas agora que não é de partitura mas vão ter aulas tradicionais aqui no canal né músicas tudo Daí vocês vão receber a notificação com mais uma aula, uma aula curta às vezes, ou uma aula mais longa. Aí depende muito do assunto e garanto que vocês vão gostar bastante dos assuntos que serão abordados ainda para a metade desse ano para frente. Então, se inscreva no canal, confira a sua inscrição ativando os sininhos. Vamos lá e dá uma força aí, né, pessoal? Para a live. Pô, tá vendo a live, não dá um like, né? Então, vamos lá. E aqui. É, eu coloquei um exercício que está lá no material, vou fazer esse exercício aqui com vocês. Eu decidi pegar esse porque tem é, notas mais graves, né? já que o pessoal não está acostumado com as notas graves, vamos dar uma forçadinha aí nessas notas graves. Né? Então vamos lá. Ó, vou fazer aqui, primeira coisa, lembrando, relembrando tudo o que a gente viu até aqui. Viu a partitura? Olha a armadura de clave. Olha a fórmula de compasso. Não sai lendo de, do nada, porque às vezes você pode estar errando por não ter prestado atenção aqui. Então, a gente viu na armadura de clave que estamos na tonalidade de Sol. né? Que tem o Fá sustenido, o Fá sustenido tem a tonalidade de Sol. Estamos no compasso 4x4, ou seja, vou contar quatro tempos a cada compasso. Eu vejo aqui a, as figuras rítmicas. Eu já sei solfejar as, as figuras rítmicas ou. Só tocando ou com solfejo, né? transformando em sílabas de solfejo, isso aqui seria assim: Ta, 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 ti, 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 ta, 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 ta. Isso aqui eu já eu repeti tanto essas coisas que eu já leio assim. tá? Então eu estou é, refazendo o, um dos meus treinos aqui com vocês. Quando eu estou ruim no ritmo da, da melodia ou da música, eu faço isso, tá? Não, não tem mágica, ninguém, ninguém desce isso daqui. Então, repetindo, ó, Tá, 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 ti, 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 tá, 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 tá. tá. No mínimo, se você nessa, tá na décima sexta aula, no mínimo você tem que fazer isso. E aqui, você vai lendo as notinhas, né? Leia em voz alta para você não ser enganado pelos seus olhos, tá? Você tem que comandar os seus olhos. Por que, que eu estou falando isso? Porque se você não lê em voz alta, você vai comer bola aqui no Fá, tá? Todos os Fás da tonalidade de Sol, identificada pela armadura de clave, que tem o Fá sustenido, são sustenidos. Então, aqui é Sol, Fá sustenido, fala por completo. Mi, Ré, Dó, Si... Sol, Lá, Si, Dó, Si, Lá, Sol. Para sorte de vocês, só apareceu um Fá sustenido. Mas você fazendo esse estudo, lendo bem devagar, falando em voz alta, você vai se acostumando com essa variação de altura. E quando aparecem notas mais graves nas linhas suplementares, também é a mesma coisa, tá? Então, para ler isso daqui, eu posso ler também e colocando o ritmo, né, é, sem entoar, sem fazer a entoação, só falando e colocando o ritmo, né, juntando os dois. Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, ó, Si, Sol, Lá, Si, Dó, Ré, É, Si, Lá, Sol. Ou seja, eu juntei aquele o Ti, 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 ti Tá, a, e coloquei o Sol, Lá, Si, Do, Ré. Daí você troca pelo nome das notas. E depois, num futuro não muito distante, né? numa galáxia não muito distante, você faz com o, a entonação das notas. Ou no instrumento só. Né? Sol, Sol, Fá. Sol, Fá. Mi, Ré, Dó, Si. Sol, Lá, Si, Do, Ré. Si, Lá, Sol. né? Você faz com o solfejo. Você pode utilizar o seu instrumento para fazer isso que eu fiz agora: né? Sol, Fá, Mi, Ré. Opa, perdão: Sol, Fá, Mi, Ré, Dó. Si, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Si, Lá, Sol. Tá? Daí você pode fazer isso ou só ler no instrumento um dois três quatro um dois três quatro um é dois é, três quatro um dois três quatro né colocar o um metrônomo enfim tá várias maneiras eu estou relembrando aqui todas as maneiras que a gente viu de é encarar uma tranqueira dessas daí, tá? Então, pega os materiais antigos e veja, putz, eu tô dando na trave, eu posso fazer alguma coisa a mais. E as dicas que não tem nos livros, vocês já tem aqui, tá? Então, esse é o exercício 2, tem cinco exercícios lá em em, em na tonalidade de sol para vocês aplicarem isso, treina a escala treina os exercícios que com o tempo e repete, tá? Pode repetir os exercícios é para repetir a repetição é uma das mestras aí da música, repetições corretas. Se está errando, diminui a velocidade, tá? Então aqui são as, os exercícios, né? Ou como é que vocês encaram uma um trecho em sol maior? Faz a escala, treina a escala, fica com a escala na cabeça. E depois vai ler, tá? É, porque catar nota sem assim, direto, é, é, vai ser mais difícil, tá? Então, aqui, daí para vocês treinarem uma música em Sol Maior, eu coloquei no material a música Nowhere Man, dos Beatles, tudo bem? É, essa música, na, a tonalidade original dela não é em Sol Maior, mas eu coloquei aqui para fins didáticos em Sol Maior, e é uma leitura até tranquila. Tá? Essa gravação eu vou disponibilizar lá para o pessoal do Violão Essencial 2. Né? Mas você que, que não está lá no Violão Essencial, procura, digita No, Man dos Beatles e escuta a música. Daí vai ficar mais fácil de, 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 de ler aqui também. Daí eu vou tocar aqui só uns trechinhos dela. Esse daí eu vou deixar como lição de casa e prova né, de vocês. Para vocês é, aprenderem a ler sozinho. Eu vou colocar aqui só algumas observações. Então, relembrando. Estamos com a tonalidade de Sol maior, porque eu sei que na tonalidade de Sol maior o Fá é sustenido. Pronto, acabou. Compasso 4 por 4, beleza? E aqui eu vou lendo. Então, todos os Fás da música, se tiver aparecer um Fá na partitura, vai ser sustenido. A não ser que tenha um B4, alguma coisa para anular. Tudo bem? Então, que nem eu demonstrei na aula passada. Mas aqui, essa música daqui, não tem nenhum, nenhum acidente ocorrente. Então, beleza. Aqui, eu, eu coloquei os dedos, né? Ó, ré, Ré, Sol, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó, Dó, Mi, Mi, Ré, Dó, Si, né? Então, eu coloquei a digitação só para vocês se atentarem fazer isso daqui, ó. Tentarem fazer isso, ó. aqui para fazer assim para não dar esse saltinho com o dedo 3 aqui ó. quem quiser pode fazer isso vai mais é, se esforce para fazer uma coisa mais bonita para gente não cortar o som da melodia aqui não dar esse engasgo quando a gente muda de dedo em outra corda tá então Segue a digitação que está aqui. Então, aqui é o Ré, Ré, Sol, Fá sustenido com o dedo 2: Mi, Ré, Dó, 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 Mi, Mi, Ré, Dó, Si. Estou um pouquinho rápido aqui, mas é só para demonstrar. Essa daqui é a segunda linha né? só para continuar a melodia. La la do do si la sol la la sol um, dois três quatro um dois três quatro. Tá? E eu coloquei mais uma coisa aqui. Vocês reparam que logo na segunda linha tem essa palavrinha aqui que é fine, tá? O que, que é o fine? É, não é fine, né? É fine, é derivado do italiano isso. É, é o final, só que tem o resto da partitura. Daí vocês, o que, que, que acontece? Quando vocês veem isso daqui numa partitura, vocês sabem que aqui vai ser o final da música, só que tem o resto. Então, você lê até aqui, desce até o final, e no final lá, você vai encontrar, lá no final da partitura, uma coisa assim, ó. De ponto C ao fine". O que, que é isso? Isso daqui é uma abreviação de, um, de uma... De, de palavras em italiano que significa de, da capo. Da capa. Da capa da música ao final. O que, que é isso? Da capa, é, para o italiano lá, de antigamente significa do início da música até onde está escrito o final. Então como é que vai ser? Você vai ler todas as linhas da música, vai chegar no final, você volta para o começo que tá aqui, toca tudo de novo. Chegar aqui depois que você tocou uma vez inteira foi para o final e voltou para capa, para início da música. daí você termina aqui, tá? Então é mais uma coisinha aí, mais uma regrinha de escrita que vocês aprendem com música na prática, tudo bem? Então a ideia é essa: começou a música, vai lá, linha, daí viu esse final, você fala, isso vai acontecer alguma coisa, eu vou ter que voltar até aqui para terminar. vai continuar lendo, vai ter mais linhas, mais linhas. Chegou essa daqui é a última linha lá no final da linha está escrito da capo DC da capo ao fine. então é para ir da capa o final do começo pro final daí você volta lá pro começo oita, aqui e termina na segunda linha tudo bem daí o resto aqui essa leitura daqui é tranquila já é, não é que está tão tranquila mas é uma leitura fácil tá vai tirando essa música e escuta a música No Were Men dos Beatles para você ficar com ela na cabeça, tá? É um, eles fazem um jogo de vozes muito bonito, né? Mas essa é que é a melodia principal. E em cima estão os acordes para quem quiser tocar né, depois na tonalidade de sol. Ah, vamos lá agora, continuando com a nossa aula aqui, porque eu, assim, eu quero mostrar aqui. Se funciona esse esquema para a tonalidade de Sol, também na de Dó que a gente viu, também funciona na tonalidade de Fá maior e qualquer outra tonalidade. Então hoje eu vou apresentar para vocês a tonalidade de Sol e a de Fá maior, as notas, né? E o pensamento que eu utilizo para achar as notas aqui. É o mais importante isso. Tá? Lembra que eu falei da aula da escala de Dó, lá, décima terceira aula, que era a mais importante. Daí dela a gente vai derivando. A gente não tira do nada, a gente faz derivação. Então é esse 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 pensamento que a gente tem que sacar. Bom, a escala de Fá maior começa na nota Fá e tem uma alteração que é a nota Si bemol. E na armadura de clave, toda vez que eu ver esse Si bemol aqui, eu estou na tonalidade de Fá maior ou no, na relativa de Ré menor deixa esse relativo para lá, porque né, para entender isso, teria que ter mais aulas aqui, muito mais aulas. E aqui, quando eu vejo isso, coloca na cabeça, são as notas da escala de fá maior. E as notas da escala de fá maior no diagrama tá ali, né? Então vamos ver o diagrama, é aquele mesmo esquema. Pega a ideia, replica, copia e faz, copia e faz e treina. Daí não tem jeito aí não tem não, aí não tem como cortar caminho tá entendeu entendeu pegou a ideia pegou a ideia pegou a dica pegou agora não tem é só trabalho tá e aqui a digitação da escala de fá você pega traz na memória a escala de dó e todo o si que você tocava antes abaixa ele meio tom né daí vai dar esse desenho daqui você pode achar to, todos os desenhos de todas as escalas, só com esse pensamento. Você sai da de Dó faz, e vai fazendo a alteração que precisa. Aqui, por exemplo, a escala de Dó que eu passei para vocês era assim. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Né? Numa oitava. O Si vai ser bemol, então eu abaixo esse Si em meio tom. Aqui não tem como abaixar porque eu tô na corda solta, segunda corda solta. Então eu pego o Si aqui, Si, Si bemol. Então eu troco esse si da corda solta pelo si bemol. Pronto, já tem a escala de fá. Daí você faz aqui, ó, começando do fá, fá, sol, lá, si bemol, pulo direto pro dó, ré, mi, fá. Fá, mi, ré, dó, si bemol, lá, sol, fá. Daí posso subir. Mi, ré, dó. Aqui seria o si natural, mas o si é bemol, então eu jogo o Si para trás aqui uma casinha meio tom para trás Dó, Si bemol, Lá, Sol, Fá pronto, estou na tonalidade de Fá maior Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá Si bemol, Dó, Ré, Mi, Fá sol, pode colocar o Sol aqui e voltar tira o Si natural coloca o Si bemol Aqui é o Si bemol na terceira casa da terceira corda. Lá, Sol, Fá, Mi, Ré, Dó, Si bemol, Lá, Sol, Fá. tá? E a ideia aqui é a mesma coisa. Quando você já tiver acostumado com as notas, daí faz o treino assim. O aquecimento, ah, eu coloquei em Sol maior aqui, ó. tá errado aqui, pessoal. Ó, aquecimento em Fá maior, tá? Fá maior, é para estar tá escrito Fá maior, mas o Arudo errou. Então, aqui ó, a leitura é a mesma, a armadura de clave com si bemol eu já sei que é a escala de fá, eu lembro desse diagrama nos, nos, no braço do violão e vou lendo aqui, ó. Fá, sol, lá, é, si, dó, ré, mi, fá, mi, ré, si bemol, lá, sol, fá, e vai para a segunda linha, é igual o exemplo de antes, em sol. Mi, ré, dó, si bemol. Aqui, si bemol com o dedo 1 um, na, na primeira casa da quinta corda: lá, sol, fá. E eu terminei nesse fazão bem grave na terceira linha suplementar inferior. E volta lá: sol, lá, si bemol. Mesma coisa: todos os si bemóis, si bemols, si bemóis, sei lá se bemões que aparecerem na, na partitura não importa em qual altura serão sofrerão alteração por causa da armadura de clave Ré, mi, fá, sol, é aqui só fá, né daí pode você pode terminar aqui e tá meu dedo que voando Isso que tá atrasado também tá me, me, me me enchendo a paciência né ou você pode fazer em ciclo Qualquer também. Não tem muita regra aí, tá, pessoal? O importante é passar as notas, subindo e descendo, para ir acostumando o ouvido e os dedos com a nova escala e a nova tonalidade. E fala em voz alta, si bemol, não seja preguiçoso, porque senão o seu cérebro vai te enganar, e você vai tocar o si natural e você vai estar tá tocando as notas erradas, tudo bem? E é, feito esse treino. Deixa eu só ver aqui se tem pergunta para a gente ir indo para a finalização da aula, que é a prova, tá? E eu vou explicar o que é essa prova aqui, tá? É, vamos ver antes perguntas. Não. Aqui. Vamos ver se tem alguma pergunta. Pessoal que está ao vivo. Né? E até mesmo para que você não está ao vivo, você pode deixar nos comentários. Eu sempre estou dando uma olhada nos comentários aqui do YouTube. tá E me ajuda bastante se você comenta aqui. O YouTube entende que esse, o vídeo é importante e indica para mais outras pessoas que querem ter 71 páginas de graças de, de, de material sobre partitura, 16 horas de aulas de partitura. tá Então vamos lá. Uh... Aqui uh... Olha, tem bastante gente aqui. Então, o Matheus, o Joel Morini, recomendo o curso Violão Essencial 2, excelente. Muito bom, Joel, obrigado, obrigado mesmo. Espero que o curso esteja te fazendo uma grande evolução aí, lógico que no passo a passo. Olga Pontes, boa noite. Matheus, boa noite. José Oscar, tem uma, tem uma coisa aqui. José Oscar Andrade. Toquei o solo desafio, mas sofrivelmente. Muito bem na leitura das notas para ler e executar acordes na pastura, Precisando treinar mais, sou bem acostumado com as cifragens. Ó, oh, José Oscar, eu coloquei a forma de executar o solo que eu compus, né? Ontem, né? Eu, eu não tive muito tempo a semana passada para postar, daí ficou ontem e tá aqui no, no canal. Tocar melodia com acordes eu falo que já não é um, um negócio assim tão. É, vai ser sofrível, mas se você ir pegando a ideia e vai memorizando, vai vai entendendo, a sua leitura vai ficar melhor, porque a leitura de acordes são três, quatro notas ao mesmo tempo, você tem que tem que acostumar com ela. Não é uma leitura assim tão simples assim, é para ser sofrível mesmo. Você está de parabéns é, se conseguiu tocar lá, ter fazer ele mais ou menos do jeito que eu estou executando, pelo menos devagar. Tá excelente, porque a leitura, o chord melody, melodia com acorde, é um passo a mais, digamos, para o iniciante. Então, é, para quem está no início, vai sentir um, um certo desconforto, mas depois supera. É aquele negócio, tá lá, já sabe ler, então vai se virando que uma hora entra essa coisa na cabeça, tá? Com esforço, dá certo. Mas é para quem, pessoal que está assustado, fala, ah, o cara colocou na 15ª aula não consegui tocar. No começo do vídeo do, dessas aulas eu falei esse esse curso daqui não é para quem tá <coughs> perdão pessoal toma uma Canequinha com meu nome é, não é assim ah peguei o violão do zero vai vir essa aula aqui e vai e vai se dar bem não é para quem já toca um pouquinho por exemplo você já toca com cifras já sabe tocar algumas músicas vai aproveitar melhor essas aulas tá porque às vezes eu puxo um pouquinho mais aqui. Não é que nem meu curso. Meu curso lá eu faço mais devagar. Para quem está no início. Ah, oh, o Elias, boa noite, professor. Valeu. Estela, ah, professor, eu me inscrevi no curso Violão Essencial. Não sei se vou conseguir. Espero que sim. Olha, tem muita Estela. Eu espero que você consiga. Sim, tem muita gente assim que está que logo nas assim depois de um mês, dois já sente uma bela evolução. Se você for dedicada tudo e, e seguir as orientações, acredito que você vai conseguir. Sim, tem muita gente que, que consegue. Depois entra no grupo, que eu acho que você não entrou no grupo do Telegram, né? E o pessoal lá às vezes posta, fala que tá tá indo bem. É, Alcides, boa noite, sou, sou seu fã. Enquanto a dedos a esperança. Isso... <laughs> oh, Alcides, muito bem, muito muito obrigado, né? Pela... enquanto a dedos a esperança. Deixa eu ver, eu quero... tá. Então não tem nenhuma pergunta até aqui. É, e eu vou eu vou mostrar aqui a prova, né? Que o, o porquê que eu coloquei essa prova aí para vocês. Ah, como é que eu volto? Tá? Aqui. Lembra lá na primeira aula eu mostrei lá o, o qual que era o objetivo do curso e eu mostrei uma partitura e era essa partitura. Eu falei que vendo esse curso daqui a gente ia ter condições de ler. Essa partitura, e essa partitura é a música Yesterday dos Beatles, tá? Ela tem é uma melodia na tonalidade de fá maior, tá? Então vocês aprenderam a tonalidade de fá maior, tá no compasso 4 por 4 É uma das músicas mais bonitas que a gente tem, né, é, feita aí pelos Beatles. É, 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 também é uma, é, uma, é uma música atemporal. Já é uma música que tem até filme. Se vocês não viram um filme com o nome Yesterday, também não é o dos Beatles, mas tem a referência dos Beatles. É extremamente interessante. Então, é uma música extremamente famosa, extrema, uma melodia muito bonita que tem alteração, tem escala, tem B-quadro, tem, é, tem tudo que a gente é, precisa. Tem notas com ligaduras. Tem, é, tem, uh, tem tudo que a gente viu, tá? E é uma melodia, uma melodia famosa. Então, é, eu decidi colocar essa música aqui porque foi a primeira música que eu coloquei. Não é uma melodia tão, tão simplesinha de ler, tá? É, ela dá um trabalhinho porque tem as alterações, para quem não está acostumado, tem sinal de B quadro. Enfim, mas se você prestou atenção em todas as aulas, você consegue, aos poucos, ler linha por linha dela, né? E se você já é malandro, você vai ver que ela tem muitas linhas, mas a primeira e a segunda é a melodia. A, a, a terceira e quarta linha é igual a primeira e a segunda. Então, se você leu bem duas linhas, você ganha de brinde as duas de baixo. As, as do meio aqui são diferentes e essas duas... Uh, uh, que estão tá um 25 e 28, também são iguais à primeira. Então, não se assuste com uma partitura grande, porque às vezes elas têm muitas coisas iguais. Então, se você lê muito bem duas linhas, você praticamente já fez 70% da leitura da música. Só vai faltar um miolo aqui, no meio, e o finalzinho que tem notas diferentes. Então, assim, vocês têm os elementos para ler todas essas notas. Ela está em Fá maior. Depois é, eu não sei se eu faço isso aqui pro meu canal do YouTube como eu fiz do, é, do da, da música solo lá, né? Porque eu, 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 eu tenho a ideia que vocês possam é, ler a, a partitura que a música, a, a leitura, o esforço de leitura de vocês tem que ser uma é, tem que ser recompensado com a música. Se vocês veem o meu dedo aqui tocando, vocês vão acabar dando um migué, né? Eu, eu sei, assim, tem gente que não, né? Mas é, mas mesmo se eu tô mostrando a, a sua leitura, é, esse esforço, esse sofrimento, daí que o que o esqueci o nome colocou aqui, né? Falou, putz, eu sofri, consegui ler, mas sofri, mas a gente só aprende quando dá esse esforço daí. Então, eu posso até tocar aqui para vocês, mas eu não vou mostrar meu dedo, porque essa música tem que ser uma recompensa. É a recompensa de você ter participado de 16 horas de aula, ter feito os exercícios, você tem a capacidade de ler aos poucos, de tirar uma melodia bonita. Então, é. Conforme for aí, se, se o pessoal tiver com muita dificuldade, vem nos comentários aqui, escreve, ah, oh, preciso de mais dicas. Eu posso gravar uma aula ou fazer uma aula complementar aqui para explicar algumas coisas dessa música. Mas tudo que tem nessa partitura daqui, da Yesterday, vocês já viram aqui. Só não tá firme, pode não estar tá firme, normal, não tem problema nenhum. Mas tudo que vocês já viram está aqui. Então, é... deixa eu tocar ela aqui. Eu vou colocar para eu ler aqui, porque eu não tenho de memória. Eu vou tocar, mas não vou mostrar os dedos. E vocês conhecem essa música? É uma música bem bonita. Deixa eu achar aqui um tamanho que eu consiga ler tudo sem cortar. Então, ó, tá tudo certo aqui, tá? Eu vou tocar, vocês escutam aí. Depois tem a gravação lá para quem é do violão essencial. E se tiver muito pau, depois deixa no comentário, tá? mas não é para dar muito pau, é para sofrer, mas não é para não, é não saber o que tem que fazer. Então vai ser assim o som dela. Vocês conhecem isso daqui, tá louco? Um, é, tem compassos em branco, tá? Então é a introdução que o violão faz, tá? Mas não é para fazer o acompanhamento, é o solado, né? Pessoal, essa é a provinha de vocês e quem quiser tocar e me marcar no Instagram também fiquem à vontade. Deixa eu ver as perguntas. Como é que andam? É... Vamos lá. É... Eu vou colocar no meu aqui, que tá mais maior, mais grande é boa. Maior. Alcides, boa noite, sou teu fã. Esse aí eu já li, legal. Manuel de Souza. Obrigado, eu quero aprender uma, um aquartelamento ar, ar, de Sergipe. Eu não sei o que é isso aí. E não encontrei ela. A partitura dela só encontrei em instrumento de sopro. Dá para passar para violão? Dá para passar para violão, mas dependendo do instrumento de sopro, você vai ter que transpor porque os instrumentos de sopro geralmente eles, eles leem em si bemol maior. Que são com dois bemols, né? ou em, na tonalidade é si bemol maior. A maioria das notas você tem que jogar tudo para Dó, né? para ler. Mas a ideia é a mesma: é, é, é que tem que tomar cuidado com músicas que estão em instrumento de sopro. Dependendo do instrumento de sopro, elas são escritas, maioria das vezes, em Si bemol maior. Daí tem que, você tem que saber transpor para a tonalidade que você queira para o violão. Mas é, a proporção das notas, a leitura dela vai ficar igual. Só que a tonalidade Si bemol maior no violão não é muito confortável para iniciante, tá? Mas dá para passar. Uh, Aquarela de Sergipe. Eu não conheço essa música, tá? É, José Oscar, obrigado professor, nos encontramos no Essencial 2.0. José Oscar, acho que entrou há poucos dias, né? Legal, muito bem, qualquer dúvida é só entrar em contato lá e também tem o, o grupo do Telegram para os alunos, tá? Daí dá uma olhada lá no, no, no módulo que são as instruções, né? E lá tem o link para entrar no, no grupo. Ah, Charles Novais chegando agora, boa noite. Pô, Charles, só agora? Tudo bem, essa daqui é a nossa última aula aí, depois dá uma olhada, ver se essa aula vai complementar e ajudar você com a leitura aí, mesmo sendo no baixo. Uh, tem alguém que estava falando que, que não estava achando a, a, o, o material no site, né? Uh, Éder Marx, boa noite professor, ensina a ler ritmo de samba. Pessoal, calma. É, essa, essas aulas daqui é, eu fiz para a intenção de leitura melódica, tá? Porque é, tem, tem tudo, né? E quando a gente começa a entrar em estilos, daí tem que estudar o estilo, o porquê que é escrito daquele jeito. É, e a, a leitura de samba é um pouquinho chata, assim, é um pouco mais avançada, porque tem divisões rítmicas em semicolcheias, com ligaduras, tudo. É... No meu curso eu ainda nem cheguei nos ritmos de samba, mas vou chegar. Daí no meu no, no violão essencial lá, depois quando terminar os módulos essenciais, que vai até os 58, eu vou fazer mini cursos de estilos. Daí eu vou abordar esse assunto lá e com partitura, logicamente. <coughs> Sebastião, ou no meu canal do YouTube eu também posso futuramente postar uma aula aí. É a mais, aí depende do, do, do engajamento do pessoal, tá? É, Sebastião moraed é isso daí? É assim que se fala? Boa noite, professor, manda um alô aí para Campinas. Oh, um alô para Campinas, eu já morei em Campinas, né? Quando eu fiz a Unicamp, morei em Barão Geraldo, daí eu estudava lá e, e morei um pouco por lá, em Barão Geraldo. É, eu não me acostumei muito com Campinas, de eu vir para Piracicaba. Mas é lá uma boa cidade, tem bastante coisa. Um salve aí pro pessoal de Campinas. Ah, Olga Pontes, qual a velocidade do metrônomo que usou para yesterday? Não sei, eu, eu tenho a música na cabeça. É né? aquele exemplo que, que eu falei lá nas outras aulas. Eu vou colocar aqui só para ver. É o exemplo que eu falei nas outras aulas: que quando a gente tem a música na cabeça, a gravação na cabeça, nem precisa de metrônomo. Por isso que muita gente não coloca metrônomo na partitura. Né? Porque tem a gravação em mente. Mas vamos ver aqui: é um 4x4. Eu toquei mais ou menos na velocidade. Mais ou menos, na Yesterday, mais ou menos 92. Mas não sai é, treinando assim direto, tá? Começa bem devagar a leitura, vai, vai catando o milho, fazendo os cálculos dos ritmos, para depois, uma hora, chegar perto de 92, tudo bem? 90, 88, né é, mais ou menos isso deve ser a gravação original. É, quando o som está na cabeça, daí a gente não coloca o metrônomo na, na partitura. Uh, Edilson, professor, eu não tenho perguntas, mas quero te agradecer por essas aulas que me ajudaram muito. Obrigado pela sua disponibilidade. Muito obrigado, Edilson, e também obrigado... Por vocês estarem aqui me acompanhando, né? A gente passou um tempo juntos aqui e acredito que vocês, é, com esse material daqui e com todas as coisas escritas, né? Pega, não, não fica só vendo aula, vê o material escrito. Eu sempre faço material escrito para você não precisar mais ver a aula. Você bate o olho ali e fala, ah, lembrei do que o Haroldo falou. Tá com dúvida, revê o ponto específico da aula, daquilo, né? Os materiais servem para isso. A gente pega o papel para. Para estudar é, e, e ter uma guia para estudo também. É... Edilson Mendes. Agora eu vou ficar um pouco de fora e vou voltar para as, para as minhas aulas de guitarra. Valeu, professor. Espero que tenha ajudado aí. Isso aí mesmo, Edilson. É, e fica de olho no canal que vão ter mais, mais coisas. Tá. Eu vou passar algumas aulas para iniciantes e depois eu vou retomar algumas aulas. É, né, mais avançadas aqui no canal. Vamos ver se eu consigo mudar um pouco o jeito dos vídeos, eu estou pensando aqui em umas coisas. Uh, professor Antônio Mercês, Professor Haroldo, muito obrigado, estou no Violão Essencial 2.0, recomendo para todos que desejam aprender facilmente, com grande estímulo e com efetivo acompanhamento. Olha só, muito legal, muito obrigado, Antônio, E você, qualquer dúvida, é só entrar lá em contato e vamos. Eu quero ver o pessoal tocando. Uh, Elias, não dá para imprimir, tá? Uh, Elias, uh, no no, no meu, se você souber copiar a imagem, daí dá para imprimir, tá? Eu não fiz um PDF. É, não juntei o PDF de tudo é, e não disponibilizei no meu site. Futuramente eu posso até juntar tudo, fazer uma edição melhor, fazer umas correções de algumas coisas lá que eu, eu faço correndo. Só que daí eu não, eu não sei se eu vou deixar esse PDF junto aí disponível de graça, porque deu um trabalhão. São 70 páginas e talvez eu acrescente mais páginas. né? Eu faço um valor simbólico lá para quem, quem quer imprimir eu, eu, eu vejo um jeito aí. Tá? É, porque de alguma forma esse trabalho todo ainda tem que dar um tipo de recompensa para mim, dar recompensa para vocês, vocês estão aprendendo, e para mim ter que dar algum tipo de retorno também, porque isso me ocupou muito tempo. Com o maior prazer eu fiz, mas é, é, eu tirei tempo do meu estudo, de coisas que eu preciso fazer. Eu, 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 eu não aceito alunos novos, né, particular, ou aqui em Piracicaba onde eu dou aula. Para deixar um tempo reservado para fazer isso daqui para vocês no YouTube, então eu de alguma certa forma ter que ser compensador esse trabalho também para mim. Tá, então, né, Quando eu juntar isso tudo no material, fazer um livro, eu posso disponibilizar um valor simbólico aí, o pessoal, também dá uma força para mim. Uh... Ah, Sebastião, valeu, conheço Piracicaba, cidade boa também, aqui tem o rio, né, que quando eu vim para cá e vi o rio, eu achei muito muito bonito aqui, e o pessoal é um pouquinho mais calmo do que Campinas, né, daí eu decidi vir para cá. É, Aldo Matias, boa noite, boa noite, Aldo. Ailton Roque dos Santos, professor, obrigado pelas aulas, estou na sexta aula e aprendendo bem, obrigado por disponibilizar seu tempo e de nos ensinar, que Deus lhe dê o dobro, né, de tudo que você fez por nós. Eu espero que assim não é. Eu não gosto de ficar pedindo. O que eu tenho aqui, que eu, né, é, assim, eu só estou querendo mostrar aqui. lá no início, né, da aula eu coloquei lá. Pô, foram 16 horas e tem toda a preparação, colocar site, essas coisas. Isso tudo dá um trabalho. Estou fazendo com o maior prazer aqui mas também, de certa forma, é, a gente, esse daqui é o meu trabalho, né? É, eu sou professor, como vocês também trabalham em outras coisas de ganho, e também é, a gente merece ter um tipo de retorno aqui, tá? Então, eu dou a aula para vocês, dei, um, dei muita coisa. Para quem quer me ajudar de alguma outra forma é, a continuar com esse trabalho e, e se sente à vontade vai assina o Violão Essencial 2.0 né o Violão Essencial 2.0 é um curso inteiro que se você acha que isso daqui é muito lá tem o, o, o quadruplo disso daqui muito mais e muito mais materiais só para você ter noção tem 52 cadernos de estudo lá 52 cadernos que é esses cadernos de, de treinos que eu passo aqui para vocês que está no meu site Lá tem o PDF, você acerta uma quantia por mês, você tem o caderno de estudo junto com a aula, junto com a música e junto com o playback para você treinar. E os assuntos explicados com maior cuidado numa organização que você possa aprender é, a pensar como um músico, a agir como um músico, mesmo não sendo profissional, mas para você não, não ficar sempre na mesma. Tá? Então é uma linha, um método. Né? um método para você conseguir é, entender muita coisa aí tem muita aula no YouTube eu, às vezes eu vejo aula e eu falo putz o cara está explicando isso não sei se o pessoal está entendendo não às vezes só vê o cara tocando curte né porque é legal também mas se está entendendo ou não daí eu organizei um, uma maneira mais rápida para vocês entenderem o mais rápido que o pessoal está falando tá bom então se não tem muita pergunta vamos terminar por aqui para dar as nossas próximas é, próxima 16 horas de aulas, um pouquinho mais, né? Tem um pouquinho de conversa também. É live, tem que ter conversa. E fiquem ligados no canal, né? Para ter é, mais novidades aí, para acompanhar mais novidades. Verifiquem a sua inscrição e vamos lá. Muito obrigado pela, é, pela, pela, pela atenção de vocês. Tem aparecido aqui mais uma coisa, não é pergunta, é só o Charles aqui, ó. Parabéns, obrigado, é, parabéns, professor Haroldo, tenho a certeza que. É, Para mim foi de grande valor essas aulas de música. Só sei dizer obrigado e continue sempre co compartilhando seus con conhecimentos da música. Você achou é show! Bom, muito obrigado, Charles. Eu sempre falo né, desde que você entrou aqui. É uma honra também ter pessoas que já trabalharam profissionalmente com música, que estão tá me assistindo, porque a gente tenta atingir tantos as pessoas que não são profissionais, que são amadores, né, mas gostam bastante de música e querem aprender. Então, eu tento transpor numa linguagem fácil para essas pessoas. E, por incrível que pareça, tem até os profissionais gostam aqui, que já trabalharam com músicas, né? Estão é, gostando dessa minha linguagem. Então, isso daqui me dá bastante força para continuar o trabalho e fazer aqui uh, um novo. Uh, fazer mais vídeos aqui para vocês no YouTube. Então, é isso daí. Muito obrigado. Não se esqueça: a melhor forma de você agradecer, além de. Ah, não tenho dinheiro para comprar o curso do Haroldo. Tudo bem? Toca, por favor, toque. E se um dia possível você me marca lá no Instagram, tocando uma música lá da que você aprendeu comigo, isso daí já vai valer muito mais que qualquer outra coisa. Toque, seja feliz, pega tudo que você aprendeu aqui e aplique na prática. Que essa é a melhor maneira de você contribuir com a nossa evolução aqui no canal do YouTube. Então é isso daí, até mais, pessoal. Tchau, tchau! Eu tenho que olhar para cá. E... Bom, agora foi. Tchau, tchau, pessoal.